Fala galera, seja bem-vindo à Mecânica MGR. Hoje vou passar aí um vídeo rápido para vocês aí sobre um defeito que eu peguei aqui na oficina. O cliente pediu para ver o que era o problema, achou que seria uma simples regulagem de embreagem. Vou mostrar para vocês aí o que aconteceu com a embreagem dele aí, beleza? Tá aqui galera, a embreagem do Palio. Como eu disse para vocês, o cliente chegou aqui e pediu para ver se dava para fazer uma regulagem. Não sei se vocês sabem, o Palio, vou mostrar aqui para vocês, ó. O Palio 2003 ele já vem com um atuador de embreagem aqui, ó, embreagem hidráulica, né? É essa peça aqui que vai ligada no garfo e uma outra lá no pedal do carro. Aquela lá vai ligada aqui, galera. O câmbio está aqui no chão, ela vai ligada nessa peça aqui, ó, para atuar na embreagem. Aí um Palinho 2003, vou mostrar aqui pra vocês o que aconteceu aí com a embreagem. Ele pediu, mas geralmente as pessoas não sabem, né? Não é só uma simples regulagem. Se vocês verem um detalhe aqui, ó, olha o tamanho do buraco que tá aqui nas unhas aí do trator, comparado com a embreagem nova aí, ó. Beleza, galera? O que aconteceu? Esse rolamento travou e foi comendo aqui. Toda vez que acionava ela aqui, ela foi comendo as unhas até quebrar todas essas unhas aí. Beleza, galera? Então vamos substituir aí. Só vou deixar essa dica aí pra vocês aí no canal. Quando tiver um barulho, você pisa na embreagem, tem barulho, você tira o pé, às vezes fica aquele assovio, alguma coisa assim, possivelmente é esse rolamento aí que está travado. Se vocês prolongarem, não levar na oficina e deixar rodar, pode acontecer o que aconteceu aí com essa embreagem do Palio. Para vocês verem aqui, ó, não esqueci de mostrar o detalhe, o disco dele não estava ruim, ó, tá perfeito o disco, ó. Se você pegar aqui e comparar com o disco novo, tem aquele sinal aqui, né? Quando desgasta, vocês veem que some esse sinal, encosta aqui nos arrebites aí. Beleza, galera? Então fica aí essa dica pra vocês aí. Deu barulho na embreagem, você pisou, tá chiando, ou você tira o pé, ela continua chiando, se for nessa linha Palio que tem atuador hidráulico aí. Quando tem regulagem, às vezes ainda dá pra dar uma controladinha, amenizar um pouco aí o rolamento ficar pegando, mas o ideal é pedir para fazer o serviço aí, galera, beleza? Então fica a dica para vocês aí, um forte abraço, até o próximo vídeo aí, galera. Quem gostou aí, vou deixar aqui para vocês se inscrever no canal, quem não for inscrito, e quem gostou deixa aquele joinha para nós aí. Valeu, galera, até o próximo vídeo.